Então, Deus está aqui, mais uma vez, cobrindo aí, né, nas panagéticas aqui do CBT. E o CBT já tem acompanhado, amigo. O negócio aqui está bravo pra caramba, galera. Aqui está bonito, hein? Nada acontecendo aqui, a galera trabalhando. E, ó, a última vez que nós tivemos aqui, essa parte das reuniões aqui, essa parte que eu tenho lá, aquela que estava toda aberta. Vamos ver agora aí como está lá dentro, agora ali. Secretário de Obras está ali. Secretário de Obras está ali na cena. Está ali o secretário de Urbanismo do país. Galera, tomar pimenta é isso. Galera, não precisa nem fazer, pô, não precisa nem precisar estar atendido, amigo. Isso é uma complicação disso aí, pô. Muito grave, o negócio é grave. Não é muito que tem no bateria. Galera, aqui, pô, não obriga a serviço, não, pô. Parabéns pelo trabalho que vocês aí. Secretário Toins, secretário. Advogado também aqui, procurador também. Eu quero saber o seguinte. Pô, a gente tem acompanhado direto as obras aqui, desde a passada, estivemos aqui acompanhando, até a gente tem todas essas imagens. É um recorde aqui dentro do município de Guapimirim. Eu sei que de repente fora já acontece agora, é um recorde a construção em tão pouco tempo. Sim, eles usam uma técnica bem simples, avançada, né? A gente fazer um radiante, toda com estrutura metálica e 30 dias eles fazem uma obra dessa. Secretário, tivemos aqui semana passada, não tinha nada disso aqui. Fizemos uma tomada lá de frente, lá de cima, essa parte azul nem tinha, não estava nada fechado, e hoje você chega aqui tendo essas condições. É, esse acompanhamento que você vem fazendo é bom para o munícipe, né, estar atento, que foi o que o secretário aqui também falou. É uma técnica que facilita, né? É muito rápido a construção. Doutor Wilson, e aí, papel, como é que está preparada a parte aí para o cronograma para a inauguração? A parte que anima bastante a gente aqui é saber o seguinte, que todos os esforços que todas as secretarias vieram realizando durante esse período de obras, né, e o prefeito vem sempre acompanhando aqui a obra, acompanhando junto à TV Verde, é que a gente está conseguindo ver agora a inauguração. E a partir de hoje, nós recebemos o documento aqui da Secretaria de Ciência e Tecnologia do Estado, informando que a partir do dia 30/11/2014, essa obra vai estar conclusa, inaugurando o governador, que vai fazer questão de estar presente para vir fazer a inauguração. Então, a inauguração, a partir de 30/11, pode ser qualquer dia. Esse, no caso, vai depender só do Estado. Vai depender do Estado, porque o governador fez questão de estar presente. Agora, eu quero... O Fabinho falou aqui, mas eu vou cortar aqui, que eu lembro muito bem que quando começou as obras aqui, eu cheguei para o secretário de obra, Fábio Macera, eu falei, e aí, secretário, o que o senhor vai fazer? Ele falou assim, bom, da minha parte, se o tempo ajudar, em 15 dias eu vou estar entregando. E entregou em 15 dias. Foi cumprido. Foi cumprido. E depois? Aí você fez a mesma pergunta para o pessoal da construtora. E eles estão cumprindo também. Então, quer dizer, mostrou mais uma vez que esse CBT aqui não é eleitoreiro. Mas a prova disso aí, a galera, todo mundo trabalhando. E o mais importante é isso, é que você faz um cronograma, né, e Papai do Céu ajuda, né, e as condições que a prefeitura tem, conseguiram executar, plenou, a galera chegou, fez, e agora só abraço agora. É só inauguração, parabéns. Já, como é que pode fazer que já andou ali? Já. Vamos, meu bem, vamos lá, que eu quero... Os funcionários já estão... funcionando. Opa! Olha aí, galera. Pessoal de Guapimirim, se prepara para os cursos que virão para cá, hein? Nada disso aí. Vamos lá. Rapaz, a entrada. Boa mesmo ali. Secretário, por favor. Aqui é a hierarquia. A imprensa vem atrás só para mostrar aí. Rapaz! Que mundão é esse, cara? E aí, galera? Tudo bom? Galera aí trabalhando ali. Rapaz, que coisa linda. Rapaz, isso aqui... Olha o tamanho dessa... Secretário, vai fechar o teto. Tem rebaixamento, ainda entra o rebaixamento do teto. Já tem alguma sala que já tem rebaixamento? Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada aí para ver, pra gente ver direitinho. Né? Pelo menos. Né? Alô, galera. Olha aí. Já está recebendo aqui, ó. O rebaixamento, será que é esse aqui, secretário? Porta e janela. Porta e janela. Caramba, rebaixamento. Pô, aí. Fala aí, Tunes, fala aí. O rebaixamento de caixa. Tá? Vai ser. Vai ser mais 10%. Pô, bacana, gente. Eu tô feliz demais. Vamos botar mais aí. Vamos.
vamos lá, que negócio tá bebendo demais. Doutor Wilson, tá feliz demais aí, que viu, né, acompanhando também aí, passo a passo, quando acontecem essas obras no município, que vai beneficiar a população na sua totalidade, que nós fizemos parte, a Cicobi BV fez parte, o Fabinho fez parte, cada um se esforçando na sua parte da sua secretaria, e agora nós temos que ajudá-los agora a colocar luz e energia. Agora me diga uma coisa aqui, eu vou mostrar para a pessoa aqui, olha só como é que a parte elétrica é feita aqui, ó, tá vendo? Embutido, aqui já vieram, já cortaram aqui, já está aqui o tubinho aqui, para colocar já a tomada, quer dizer, tomada não, aqui é interruptor, né? As tomadas eu acho que serão a parte de baixo, já estão preparados também ali, já está o tubo ali, o conduíte, né, o tubo conduíte, né, conduíte, a caixa ali é 3x3, não? Não, 2x4. Vamos lá, secretário, agora me diga uma coisa. O doutor Wilson falou agora aí a questão agora da parte elétrica. Como é que é feito isso aí? É feito um planejamento, é um pedido, a Ampla vem e instala ou puxa uma rede, como é que é isso? É, a prefeitura vai estar solicitando uma extensão de rede, é isso. E a Ampla com certeza vai estar atendendo para que não seja um motivo, né, para atrasar essa obra. Então, quer dizer, a parte de água... Também com abastecimento de água. Isso aí que eu ia falar agora. Como é que vai ficar a parte de água aqui? É, fonte... Já está até bem mais próximo, porque eles fizeram uma ligação provisória para a obra. Então, agora é só oficializar, passando para a Vitec, o custo, né? Da, instalando o odômetro, né? Hidrômetro. Vamos lá, vamos caminhando aí, que o negócio está bonito, cara. Eu estou muito feliz mesmo. Eu que caminhei, presenciei passo a passo... A passada, estava aí o prefeito, estava o Celso Pancera, secretário de obras, estava o Tuiz, o diretor da empresa, estava também aí o pessoal o prefeito estava também. Então, mostrando exatamente aí, passo a passo, a construção aí do CVG. Bacana isso aí, a galera ali trabalhando ali. Tudo bem, galera? Bom dia aí para vocês aí. Me diga uma coisa, só me tirar uma curiosidade, essa parte ainda é lateral ainda? É a parte lateral ainda, né? A parte de cima, você tem alguma coisa para mostrar para a gente aí? Não chegou ainda, não? Ah, então tá bom, então. Valeu, galera. Um abraço aí para vocês aí. O negócio está bonito, rapaz. Quem te viu e quem te vê. Alô, galera? Beleza, irmão? Então, aí, galera, aí andando, a gente está andando aí, mostrando para vocês aí o interior do CVT. Sem mais. Rapaz, isso aqui é muito grande, hein? É grande. Ah, não, mas fecha ali, não é grande, não. É porque tem um fechamento ali, bacana mesmo. Bacana mesmo agora aí. Rapaz, olha. Antigamente isso aqui era tudo. Não tinha nada isso aqui. Nada. Só tinha essas partes laterais daqui, esses tubos ali. Agora só tenho que dizer uma coisa. Eu me perdi aqui dentro. Você fala assim, para onde sai? Eu vou chegar aqui, eu vou ver alguma coisa ainda, né? Aqui é uma das últimas salas. Aqui já é o fundo já, cara. Aqui é a sala bem ampla mesmo. E a gente fica exatamente esperando, né, a instalação também dos ar-condicionados, como é que vão ficar. Agora, secretário, eu estou me importando mais ao Fabinho, porque foi a pessoa que eu tive mais contato, acompanhei mais. Ele me acompanhou mais sempre quando eu solicitei a presença dele para algum esclarecimento. Ele sempre se colocou à disposição. Então, por isso eu me reporto mais a ele. Diante dessa situação, é o seguinte, como é que você se sente agora vendo essa obra? A gente não está ainda está faltando piso, tem bastante coisa ainda, mas chegando no ponto que está, como é que você se sente? É muito gratificante, entendeu? O prefeito está de parabéns, essa parceria com o Estado é fundamental. A prova está aí, uma obra dessa, no tempo, né, que foi prevista a obra, você ressaltou ali no início, graças a Deus, o clima também nos ajudou um pouco. E agora mais um desafio para o secretário de obras, a parte de infraestrutura ali, que é aquela parte da frente. A rua, entendeu? Tem que fazer o arruamento, meio fio e calçada. E isso é uma contrapartida que a prefeitura tem que fazer. Agora, secretário, a gente sabe exatamente daquela ruazinha ali que vai abrir a lateral ali. Tem previsão dela também ali? Como é que está a situação? Porque, pô, eu acho que o CVT, até mesmo para o pessoal do centro se locomover, para chegar aqui um pouco mais rápido, o pessoal que vão usar o meio de transporte, a bicicleta, vão poder usar aquele transporte ali, aquela via ali, né? Perfeito. Nesse primeiro momento, né, vai ser feito essa parte aqui, atender o CVT e a outra entrada da Wharton.
e a obra dessa rua que você colocou, nós vamos dar continuidade. Eu agora vou entrar numa parte de drenagem. Então isso atrasa um pouco, porque, né, nós aceleramos ali com a terra, fizemos aterramento em tudo, mas tem agora outra parte que é de manilhamento. Essa eu, entendeu? Vou começar agora. Bacana. Agora, aproveitar o secretário está aqui, de repente ele vai ter tempo disponível para a gente ir lá na Roda d'Água, né? Porque lá, essa chuva que deu agora no final de semana aí, danificou lá, só tem alguma informação? Não, não, está tudo tranquilo, a obra está ficando realmente de acordo. E no caso, previsão para concretar? Acredito que para a semana que vem. Então tá bom, então nós vamos estar acompanhando para você. Mais uma catucada. Aproveita, dá uma passada aqui na Rua da Wharton. Nós estamos fazendo também um belíssimo trabalho ali de recuperação da estrada. Então vamos fazer o seguinte. Aqueles borrachudos, né, que a gente chama, no popular, recuperando alguns trechos, para deixar a Rua da Wharton também com estrutura. Vamos fazer o seguinte, vamos convidar o senhor para a gente ir lá, podemos ir depois? Saindo daqui, então a gente vai mostrar mais um trabalho para você. A prefeitura está trabalhando, meu amigo. Secretaria de Obras, faz um acerto, está de cabelo branco, porque afinal de contas é tanto telefonema e solicitação. Secretário aqui, secretário aqui, secretário aqui, o secretário está trabalhando. E cobrança do prefeito e também a fiscalização dos vereadores, o município ligando. E aí tem que ser desse jeito mesmo. E a TV está acompanhando tudo isso, porque a TV já está aqui. Thank you.